meus companheiros. Eu queria... dizer da minha emoção de voltar a uma cidade onde estive aqui pela primeira vez em 1980 para ajudar a construir o PT. De estar numa cidade em que fizemos com que as universidades brasileiras, que eram destinadas apenas às pessoas mais ricas das capitais, viessem para essa região. E eu não poderia deixar de cumprimentar aqui o companheiro prefeito de Teófilo Antônio, o companheiro Daniel Sucupira, cumprimentar os companheiros da direção nacional que me acompanham nessa viagem, cumprimentar os deputados federais e deputados estaduais que me acompanham nessa viagem, cumprimentar os secretários de estados Pimentel que me acompanham nessa viagem. Se puder ficar alguém aqui perto, calma, tá muito na frente. Entregar a papelada. Tá muito na frente. Vou trocar o microfone. Vou levar isso lá pra lá. Fica com isso aqui. Vou lá, guerreiro. Os coxinhas de Teófilo Antônio estavam mexendo no meu microfone para que eu não falasse. Mas, como Deus escreve certo por linhas tortas, o microfone ficou bom e eu vou falar. Olha, a ideia da caravana é a gente tentar ouvir um pouco a população sobre a evolução das regiões que nós passamos aqui na primeira caravana. E vocês lembram que eu tive aqui entre 93 e 94. Em 92 eu fiz uma caravana que começou de Pernambuco até São Paulo. Aí a gente percebesse as políticas públicas que nós criamos estão funcionando corretamente. É por isso que falou a nossa querida Macaé, secretária de Educação do Estado de Minas Gerais, que é uma das pessoas mais competentes em se tratando de educação nesse país. Por isso que falou a companheira Bia, porque além de ser professora, ela é uma excepcional dirigente da CUT aqui do Estado de Minas Gerais, uma dirigente sindical, ou seja, motivo de orgulho do povo mineiro. Por isso é que a gente ouviu aqui o depoimento de um jovem que se formou médico. Por isso é que a gente viu o depoimento de uma mulher pobre que recebeu uma casa do programa Minha Casa Minha Vida. E por isso é que nós denominamos esse ato como se fosse um ato para discutir educação no nosso país. E eu queria começar dizendo para vocês que não é possível nenhum país se desenvolver, não é possível nenhum país conquistar a soberania, não é possível nenhum país ficar rico se o seu povo não tiver uma boa formação escolar, se o seu povo não for bem formado, se o seu povo não fizer uma educação de qualidade. Não existe no planeta Terra. É só você olhar quais são os países que são mais atrasados, quais são os países que são mais pobres e quais são os países que são mais ricos. Os mais ricos são aqueles que investiram em educação. Os mais pobres são aqueles que não investiram na educação. E por que que o Brasil não investiu em educação? É porque a elite brasileira,
que governou este país nunca teve interesse em que as pessoas mais pobres tivessem acesso à educação. Eu, para vocês entenderem, por que que eu sou o presidente que mais fiz universidade no Brasil, vocês só vão entender se vocês compreenderem a história desse país e a história do nosso continente. Por que que o Brasil foi o último país da América do Sul a abolir a escravidão? Por que que o Brasil foi o último país a conquistar a independência? Por que que o Brasil foi o último país a fazer com que a mulher tivesse direito a voto? É porque neste país nunca se preocuparam efetivamente com a ascensão social das pessoas. Só para vocês terem ideia, Cristóvão Colombo chegou em Santo Domingo, na República Dominicana, em 1492. Em 1538, a República Dominicana já tinha uma universidade. Ou seja, na verdade, 46 anos depois, a República Dominicana já tinha universidade. O Peru, Patrus, em 1550, já tinha a famosa Universidade de São Marcos. A Bolívia teve universidade em 1640. A Colômbia em 1662, o México em 1662, o Uruguai e o Paraguai tiveram universidade, Patrus, primeiro do que o Brasil. A Argentina em 1918 já estava fazendo a sua primeira reforma universitária. E o Brasil só foi ter a sua primeira universidade em 1920. 420 anos depois da descoberta. Ora, por que que todos os países investiram em universidade e o Brasil não investiu? É porque no Brasil a elite política tinha na cabeça que quem tinha que estudar era rico. Quem tinha que estudar era filho de fazendeiro, era filho de empresário, era filho de banqueiro e filho de trabalhador. E pobre da periferia ou do campo não tinha que estudar, porque tinha que trabalhar. Pois bem. Vocês vejam que um país que não investe na educação, como agora eles aprovaram uma emenda constitucional, como disse a companheira Bia, para dizer que investir em educação é gasto. E que, portanto, eles fizeram uma PEC, fazendo com que durante 20 anos a gente não possa investir nem na educação, nem na saúde. Porque eles acham que investir em educação é gasto. Ora, o que a gente percebe com clareza é que quando a gente investe numa universidade, como nós investimos aqui em Toflontone, ela só gera 500 empregos aqui e não está pronta. E aqui a gente está formando gente para ser médico, que ainda não está funcionando, mas já foi aprovada a lei. Aqui a gente está formando gente para ser engenheiro, sabe? A gente está formando gente para fazer com que a região se desenvolva, tenha emprego de melhor qualidade, tenha mais salário. E por que que isso só foi feito no nosso governo? Isso só foi feito no nosso governo, possivelmente, porque eu sei o que é não ter um diploma universitário. Possivelmente, pelo fato de eu sentir na pele de não ter um diploma universitário, é que eu jurei para mim mesmo que eu ia fazer com que o filho das pessoas mais pobres, negro, branco, índio, pessoas que moram na favela ou na cidade, tivesse o direito de ter acesso a uma universidade. Eu
não quero tirar o direito de ninguém fazer universidade. Eu não quero tirar nenhum rico para colocar um pobre. Eu não quero tirar nenhum branco para colocar um preto. Eu não quero tirar nenhuma patroa para colocar uma empregada doméstica. O que eu quero é que todos eles tenham a mesma oportunidade para ver quem é o melhor. E a gente agora, eu não sei se vocês já perceberam, a gente começa a ter um choque. Aliás, ô Kátia, estou falando com a jornalista aqui, importante. Se você quiser saber o choque, frequenta a universidade agora para você ver a quantidade de pessoas negras que estão na universidade. A gente não encontrava médico negro. A gente não encontrava médica negra, você não encontrava dentista negro, você não encontrava gerente de banco negro, você não encontrava nada, você encontrava gente limpando o banco, mas de gerente você não encontrava. Ora, quem é que disse que os pobres nasceram inferiores aos ricos? Quem é que disse que os filhos dos ricos são mais inteligentes do que os dos pobres? Eles podem comer mais, mas nós criamos o Bolsa Família e geramos 22 milhões de empregos para permitir que as crianças mais humildes pudessem comer as calorias e as proteínas necessárias, porque filho de pobre tem direito de comer danoninho também, tem direito de comer iogurte, tem direito de comer carne. Tem direito de comer aquela chopinha que só vende em shopping pra gente rico. E na hora que a gente dá comida para as pessoas mais humildes, a gente percebe que muitas vezes os mais humildes são mais inteligentes do que aqueles que acham que é o dinheiro que faz a sua riqueza. É por isso, queridos companheiros e companheiras, que eu resolvi investir em educação. Na primeira reunião do meu governo, em janeiro de 2003, um ministro chegou a dizer para mim: a gente não pode gastar dinheiro porque a gente não tem na educação. Eu falei: meu filho, daqui para frente você vai ter que mudar o seu palavreado. Nunca mais você diga na minha frente que educação é gasto. Educação é investimento e não tem limite para a gente gastar. E veja o que aconteceu no Brasil. Patrus, e aqui os nossos queridos deputados federais, presta atenção, meu caro Sucupira. Você que derrotou as coxinhas aqui na última eleição, presta atenção. Não. E o que eu acho engraçado, gente, é que muitos coxinha comia mortadela e arrotava peru. Ora, no meu governo, eles aprenderam a comer peru. No meu governo, eles aprenderam a comer carne de primeira. Sabe? Eu não quero que eles sejam agradecidos, não, porque eu não faço política para pedir agradecimento. Eu só quero que eles tenham vergonha na cara, porque eles derrubaram a Dilma e olha o que eles colocaram no lugar da Dilma. Olha, veja, a Bia falou aqui em 18 bilhões. Que vai cair o orçamento da educação. Pois bem, aqui tem uma jornalista da Folha de São Paulo, Cátia, eu vou me dirigir a você outra vez. A Folha já publicou duas vezes que na primeira votação da Câmara para não caçar o Temer, ele gastou 14 bilhões comprando deputados. Hoje a matéria diz que vai gastar mais 12. Ora, 14 com 12 são 26 bilhões. Daria
para resolver o problema da educação. Agora nós temos que comer, nós temos que começar a falar o que é melhor para o país. É investir 26 bilhões na educação ou gastar com um deputado para votar para o Temer ficar? Olha, gente, então presta atenção, que eu vou só ler uns números aqui, porque eu não tenho na cabeça, mas eu queria que vocês soubessem. A gente tinha 45 universidades em toda a história do Brasil. Nós fizemos em 12 anos 18 universidades, passamos para 63 universidades públicas. A gente tinha apenas 148 campos. Fizemos 173, passamos para 321. A gente atendia apenas 114 municípios, passamos a atender mais 117, passamos para 231 municípios. A gente tinha 580 mil vagas. A gente tinha, na verdade, criamos mais 583, fomos para 1 milhão e 200 novas vagas. A gente tinha 3 milhões e 800 mil alunos na universidade. Hoje temos 8 milhões de alunos na universidade. A gente tinha 140 escolas técnicas. Nós fizemos mais 430 e hoje nós temos 570. Presta atenção. Presta atenção numa coisa, que esse número é sério para vocês entenderem. Presta atenção. A primeira escola técnica no Brasil foi feita em Campo de Guataquazes, no Rio de Janeiro, em 1909. De 1909 até 2003, eles fizeram 140. E nós, de 2003 a 2012, fizemos, na verdade, 436 escolas técnicas. Ou seja, nós fizemos em 12 anos o que eles... Nós fizemos 3 vezes e meia mais ou 4 vezes o que eles fizeram em 100 anos. Numa demonstração, não vamos ler número aqui não, porque tem muito número. Eu só queria dizer para vocês, que nós estamos vivendo um momento difícil no Brasil. Aquele Brasil alegre que eu entreguei para Dilma. Aquele Brasil em que o Brasil era protagonista internacional. Os americanos respeitavam o Brasil. O Obama até disse que eu era o cara. Aquele país que a China respeitava. Aquele país que a Europa respeitava. Aquele país que a Índia respeitava e que a Rússia respeitava. Aquele país que era protagonista, que a América Latina inteira respeitava. Aquele país que a África respeitava e sonhava. Esse país foi jogado no lixo. Foi jogado no lixo a partir de 2013, quando eles começaram a caminhada para derrubar a companheira Dilma. Não pense que aquela marcha que houve em 2013, não pense que aquela marcha transmitida ao vivo pela Globo era porque a Globo gostava de democracia. Ali estava começando uma caminhada para derrubar o governo do PT, da presidência da República desse país. Nós não percebemos direito. E eu fico pensando toda noite, o que é que nós fizemos de errado nesse país que eles pegaram tanto ódio da gente? Eu deito, fico de barriga para cima, pensando. Antes eu não pensava tanto, porque a Marisa de vez em quando falava, dorme, porra. E eu então tinha que dormir. Agora ela não está mais, então fico pensando. E eu fico pensando, eu só encontro uma explicação. A explicação que eles têm para transmitir o ódio que eles transmitiram contra o PT, só tem uma explicação. É pela ascensão das pessoas mais pobres. Os de baixo não querem mais ficar na senzala, querem subir para a casa grande. E ao subir um degrau, eles ficaram nervosos. Eu fico imaginando o ódio que deve ter uma madame
quando a empregada doméstica chega na segunda-feira com o mesmo perfume que ela usou na sexta. Obviamente que a empregada comprou para pagar em 14 prestações. Ah, eu fico imaginando como é que eles ficavam raivosos quando saía de casa da garagem e as pessoas mais humildes estavam com um carro igual o deles. Eu fico imaginando como eles ficaram raivosos quando durante 12 anos, houve aumento de salário real para o salário mínimo. 12 anos houve aumento para os aposentados e pensionistas. 12 anos todas as categorias organizadas tiveram aumento de salário. 12 anos a gente aumentou o dinheiro para financiar a agricultura familiar. A gente criou o PA, a gente criou luz para todos. Ou seja, eu fico imaginando a ascensão dos mais pobres, frequentando os restaurantes de Teoflontone, restaurante o restaurante de Belo Horizonte, frequentando o teatro, frequentando o cinema e ainda mais, pobre querer andar de avião não é admitido. Então, companheiros e companheiras, eu não encontro outra explicação. Eles disseram, vamos pegar esse Lula, porque esse Lula tá na tal da Operação Lava Jato. Faz 3 anos, que todo santo dia, a televisão fala mal de mim. Faz 3 anos que não tem nunca uma notícia favorável ao Lula. Faz 3 anos que os jornais falam mal de mim. E aí, eles resolveram me investigar. Já foram na Suíça, já foram na Europa, já foram nos Estados Unidos, já pediram para a CIA, já pediram para a Polícia Federal. O que é mais grave, invadir a minha casa e levantar até o colchão, achando que ia encontrar dólar, ouro e joia. Eles encontraram, foi caráter e decência embaixo do meu colchão. Quebraram o meu sigilo telefônico. Colocaram na televisão conversas minhas com a Dilma. Quebraram meu telefone bancário, sigilo bancário. Foram procurar dinheiro ilegal na minha vida. Na minha não acharam, mas acharam na do Aécio. Na minha não acharam, mas acharam na de muita gente. Acharam joia, ouro, dólar, euro, acharam até um avião com 400 quilos de cocaína, eles acharam. E esse avião desapareceu. E o dono dele nunca foi prestar um depoimento. Aonde está essa cocaína? Aonde está? Ora, gente, eu não tô e não quero estar acima da lei, porque todas as leis que estão sendo utilizadas para combater a corrupção foi feita no meu governo e no governo da Dilma. Se o governo, se o Ministério Público adquiriu autonomia, foi no meu governo. Se a Polícia Federal teve investimento em inteligência, foi no meu governo. Se ela duplicou o número de delegados, foi no meu governo. Ora, então a única coisa que eu quero é a seguinte, me investigue. Me investigue. Pode continuar me investigando todo santo dia. A única coisa que eu quero é que o final dessa investigação, eles tenham a decência de pedir desculpas ao povo brasileiro pela falta de respeito que eles tiveram comigo. E eles sabem,
eles sabem que o que eles estão fazendo, um pacto entre a imprensa, a Polícia Federal e o Ministério Público. A Polícia Federal conta uma mentira, a imprensa coloca como se fosse verdade. A Polícia Federal pede para o Ministério Público me indiciar, eles pedem o indiciamento, uma outra mentira e a imprensa coloca como verdade. E vai para o juiz e o juiz aceita. E quando eu chego no juiz, eu pergunto, pelo amor de Deus, eu preciso de uma prova contra mim. Ele fala, eu não preciso de prova. Então, companheiros, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Presta atenção no que está acontecendo no Brasil. Eles estão destruindo aquilo que nós construímos. Os filhos de vocês poderão, como disse a Bia, ter coisas piores do que vocês tiveram. É por isso que eu quero dizer alto e bom som. Eles se preparem, porque eu estou preparado para voltar a ser presidente desse país. Eles que se preparem, porque o trabalhador vai voltar a ter emprego, porque o trabalhador vai voltar a ter aumento de salário, porque nós vamos fazer uma campanha propondo um referendo revogatório para que a gente tenha autorização do povo para revogar todas as bandalheiras que eles estão fazendo nesse país. Eles já acabaram com a indústria naval, já acabaram com a indústria de engenharia, querem privatizar a Caixa Econômica, querem privatizar o Banco do Brasil, querem acabar com o BNDES, querem vender a terra da Amazônia. Eles já venderam até a alma ao diabo e eu não vou deixar, porque eu não tenho pacto com o diabo. Ele sabe que o meu pacto é com o povo brasileiro. E ele sabe que eu darei a vida para que a gente não permita que esse país perda a sua soberania. Ele sabe que se tem uma coisa que eu tenho consciência, se eles não sabem como resolver o problema da economia brasileira, se eles não sabem como resolver o problema da crise financeira, eu sei. É só colocar os pobres outra vez no centro da economia. É só colocar o pobre para trabalhar. É só não jogar a culpa em cima da Previdência que a gente resolve o problema desse país. A gente volta a ser respeitado no mundo. A gente volta a fazer esse país crescer. E a gente volta os filhos de vocês, os netos de vocês, a olhar para esse país tendo esperança, porque tem um governo que não tem complexo de vira-lata. Tem um governo que sabe governar e não vender a coisa que nós construímos. Por isso, gente, eu quero terminar dizendo para vocês. Essa caravana vai andar ainda. Eu ainda vou a Salinas, ainda vou a Mucuri, ainda vou a Araçuaí, ainda vou a Itinga, ainda vou andar por um bom pedaço aqui. E cada lugar eu vou dizer o mesmo. Porque eu quero dizer para vocês, eles se habituaram a mexer com a caste política covarde, que quando é chamada de corrupta, enfia o rabinho no meio das pernas e fica de cabeça baixa se escondendo. Eles mexeram. A imprensa, a Polícia Federal, o Ministério Público e o Poder Judiciário. Mexeram com quem estava quieto. Ele sabe que eu tenho todo o defeito do mundo. Mas um homem que quando tinha 13 anos de idade, não tinha coragem de roubar uma maçã na feira para não envergonhar a mãe, não vai aos 70 anos roubar para envergonhar milhões e milhões de brasileiros que confiam em mim. A minha inocência eu já provei. Eu quero que eles provem a minha culpa.
Estou de peito aberto. Estou com a alma limpa. E quero dizer para vocês, um homem que nasceu em Garanhuns, em Pernambuco, que veio comer pão a primeira vez com 7 anos de idade, que não morreu de fome até completar os 5, não tem medo de enfrentar a adversidade, e eu vou enfrentar. Eu já perdi a eleição em 82 para o governo de São Paulo e fiquei quieto. Eu já perdi em 89 e fiquei quieto. Eu já perdi em 94 e fiquei quieto. Eu já perdi em 98 e fiquei quieto. Ora, o seu Aécio disseminou o ódio contra Dilma e ele está colhendo agora a tempestade porque ele plantou vento. Eu quero dizer para vocês, eu não tenho problema de perder. Eu não tenho problema. Eu sou corintiano e já perdi muito na vida. Ainda ontem perdemos do Botafogo outra vez. Eu não tenho medo de perder. Agora eu queria dizer para vocês, se querem me derrotar, se não querem que eu seja candidato a presidente, se não querem que eu ganhe uma eleição, por favor, não use subterfúgios, sabe, judiciário. Vamos para a urna. Que seja candidato o chefe do Ministério Público. Que seja candidato o doutor Moro. Que seja candidato os delegados da Polícia Federal. Que seja candidato quem eles quiserem. Eu acatarei o resultado da urna, mas eu quero disputar para ver se eles têm competência de ganhar as eleições de nós. Por quê? Companheiros e companheiras, eu vou terminar dizendo o seguinte. Em 2007, eu recebi a notícia de que o Brasil tinha descoberto o pré-sal. O pré-sal é a maior reserva de petróleo descoberta nos últimos 50 anos. É possivelmente a última grande reserva de petróleo do mundo. E a gente ainda não tem noção de quanto petróleo tem. Eu fiquei tão alegre que eu cheguei a dizer que o pré-sal era o passaporte do futuro, porque a gente iria utilizar o pré-sal para a gente, quem sabe, acabar com o atraso na educação, colocando 75% do royalties do petróleo para garantir educação, garantir investimento em ciência e tecnologia e garantir investimento na saúde. Eles estão acabando com isso. Eles estão tentando desmontar o sonho do nosso povo. Quando nós descobrimos o pré-sal, o petróleo está a quase 6 mil metros abaixo do fundo do mar. A quase 6 mil metros. Às vezes são 3 mil metros de água, depois 2 mil metros de sal, depois a gente vai achar petróleo. E eles diziam que a gente não conseguiria extrair o petróleo porque era muito caro. O que acontece é que hoje a gente consegue colocar um barril de petróleo lá de baixo, aqui em cima, a 8,5 dólares. Isso fora o imposto do Estado. A Arábia Saudita tem petróleo, está quase à flor da pele. Eles colocam a 6,5 dólares. Então um patrimônio desse como o pré-sal, era para 208 milhões de brasileiros sentar em cima e dizer, aqui nessa riqueza nenhum gringo vai colocar a mão. Isso aqui é nosso, isso é nosso, isso é para cuidar do nosso povo, do nosso desenvolvimento.
Esse país não pode continuar sendo o maior exportador de minério de ferro e a gente não produzir o aço que nós precisamos aqui. E eles terminam deixando aqui os buracos, as crateras, para fazer o que fez a São Marcos com a lama de Mariana e a lama aqui do lado do Rio Doce. Olha, companheiros, eu vou terminar dizendo para vocês. Ou a gente discute soberania nacional e a gente toma conta desse país, ou a gente não vai precisar mais de presidente, vai precisar de um vendedor. Porque daqui a pouco o Temer está vendendo a casa do Alvorada, está vendendo a cama do Alvorada, a cama do Torto, a cama do Jaburu. Ou seja, porque como não se sabe governar, ele só pensa em vender. É como se uma mulher aqui casasse com um homem e o malandro chegasse e falasse: Moreco, tá difícil a vida, vamos vender a geladeira. No dia seguinte, Moreco, vamos vender a cama. No dia seguinte, Moreco, vamos vender a televisão. A mulher tem que falar: vai criar vergonha, deixa de me chamar de Moreco e vai trabalhar, vagabundo. Vai trabalhar para sustentar a casa. Nós temos é que dizer, a situação está difícil, a solução está aqui, não é vender o nosso patrimônio. Por isso, companheiros e companheiras, estejam certos. Esse jovem que vos fala completa 72 anos, dia 27. Eu disse ontem em Patinga, e vou dizer, anota aí, Cátia, para você colocar. Você nunca coloca o que eu falo, porra. Olha, eu tenho... Olha, eu não vou comemorar dia 27, porque só vai fazer um ano que a Marisa morreu em fevereiro. E eu não quero comemorar esse aniversário. Mas uma coisa eu vou dizer para vocês. Eu tenho 73 anos, 72 vou fazer. Eu levanto todo dia de manhã, faço 2 horas de ginástica, faço musculação. Por que eu quero dizer? Porque eu estou com 72 anos, eu falei ontem, com energia de 30 e com tesão de 20 para consertar esse país. Para consertar esse país. Para fazer esse país voltar a sonhar em ser grande. Para o povo voltar a sonhar em comer. Para o povo só voltar a sonhar em ter lazer, em ter, poder passear até a certa cultura. Eu quero que esse país se transforme numa grande nação. Isso não será possível sem a consciência política do povo mineiro. Um grande abraço, companheiros. Um grande abraço. E vamos. Tchau, obrigado. Vou terminar essa fala. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Ô, gente, ó, aqui, o Sucupira. O Sucupira tá aqui falando. Ô, Lula, é o seguinte. Eu sou muito jovem. Eu até tenho pouco tempo na prefeitura. Mas se você tiver dificuldade para um vice, o Sucupira está te oferecendo aqui. Tchau, obrigado.